Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Sintonize Web. Oi, amados ouvintes, a paz do Senhor Jesus Cristo para vocês. Você está na rádio, também você está no melhor. É isso aí, meu amigo, se liga, se toca na Rádio Alegria pelo 980218733, novo telefone da Rádio também, temporário. Daqui a pouco está indo volta para o número antigo, que é 982269805. É isso aí, há 4 anos ouvindo música bonita, música de sucesso, música de adoração aqui na rádio também. E a gente não pode parar, porque aqui é só alegria e muita gente se alegrando com a Rádio Alegria. Essa é a minha satisfação de poder fazer a programação da Rádio Alegria, de ver o feedback, né? Feedback dos ouvintes que me falam assim: João, a sua rádio é maravilhosa, a sua rádio é uma bênção, ela tem abençoado a minha vida, tem abençoado a minha família, e é por isso que não dá para parar, não dá para desistir desse trabalho tão bonito e tão legal que já faz 4 anos. É isso aí, estou tentando fazer de tudo para poder agradar mais meus ouvintes, assim, não mandando muito áudio, né, para os ouvintes não terem celular muito cheio, e estou fazendo mais assim no YouTube mesmo, para os ouvintes lá e verem no YouTube, né, a programação da Rádio Alegria. Gente, sem mais delongas, hoje nós temos aniversariante, hoje quem aniversaria é o meu amigo Eupídio, errei aqui, meu pai do céu, meu amigo Estevão Magalhães. Eu falei Eupídio porque eu estava lendo a mensagem dele aqui. Eita glória! Então vamos juntos, hoje nós queremos ser meu amigo Estevão Magalhães, da cidade de Esmeralda. Eita glória, essa alegria, podemos ver mais um aniversariante que aniversaria, né? Hoje eu posso dizer uma coisa, viu, Estevão, que os anos passaram e a gente continua amigo, né? A gente continua amigo. Gente, eu conheci o Estevão lá em Nanuque, ele tinha, se eu não me engano, mais ou menos 6 anos de idade, né? E ele tocava uma bateria que era uma benção. Eles são uma faixa de, mais ou menos, se estiver errado, mais ou menos uns 8 a 10 irmãos. Eles têm bastante irmãos. É isso aí, né, Estevam? A família é muito grande, muito linda, talentosa, abençoada. Eu amei muito conhecer, né? E até hoje eu não esqueci. E eu fiz de tudo para poder encontrar vocês. Encontrei vocês aí no Face, né? Agora no Instagram e também no YouTube. Vocês estão aí presentes, é só alegria. Então, Estevão, que Deus abençoe sua vida, que Deus ilumine, que Deus te fortaleça, dê muita graça, muita sabedoria, muita paz, alegria. Que você seja sempre esse jovem abençoado, sorridente, dinâmico, feliz e caridoso, né, com as pessoas, assim. Gosto muito de poder estar com vocês, de contar com vocês e viver, né, sempre aí vendo o crescimento de vocês aí, né, a família Magalhães, uma família muito linda, maravilhosa. Quero todos aqui na rádio também, viu, Estevão? Quero todos aqui, né? Vou tentar citar alguns nomes aqui que eu consigo lembrar, né? É o Estevão, né, esse aí que está aniversariando hoje, o Jairo, o Marcos, o Jorge, o Mar. Se eu esquecer de alguém, me perdoe, né? A Sara, a Estê, a Miriam, vocês aí, né?
a irmã Judete, que é a mãe, né? E o pai, acho que é Gilmar, o pai Gilmar. Então é isso aí, meus amigos. Deus abençoe vocês aí, que vocês continuem aí brilhando como luz aqui neste mundo. Nós somos astros neste mundo, nós brilhamos, né? Porque nós somos a luz do mundo e a gente brilha mesmo, brilha. Nós que somos as estrelas que brilhamos, né? Jesus Cristo falou que nós somos a luz do mundo, então nós somos as estrelas que brilham neste mundo e nossa luz não pode apagar. Então, glória a Deus. Então, Jesus Cristo, Ele é a estrela da manhã, a estrela maior, né? Que Ele é o sol que brilha e que nos ilumina também. Então, meus amigos, vamos juntos aqui, né? Continuar aqui fazendo essa programação abençoada nesse dia especial, nesse dia tão maravilhoso que Jesus Cristo nos deu para nosso amigo Estevão Magalhães, que hoje aniversaria. Eu quero deixar uma mensagem para ele, uma mensagem de amigo para amigo. Feliz aniversário e muitos anos de vida. O que de melhor posso eu desejar a um amigo que hoje aniversaria? Conhecendo-lhe e tendo um grande carinho pela sua pessoa, quero muito que Deus lhe abençoe e lhe dê muita saúde. O fato de sermos amigos só engrandece o afeto e o respeito que tenho por sua pessoa, a admiração por saber que conduz sua vida com dignidade e amor, e tudo isso faz da sua personalidade um destaque. No seu aniversário, quero reafirmar tudo de bom para a sua vida, sabendo que Deus, que olha por todos nós, está sempre do seu lado, iluminando seus caminhos, dando-lhe forças para vencer todo e qualquer obstáculo. Você é uma pessoa especial, cheio de vida e sinceridade, por isso está sempre rodeado de pessoas e coisas boas. Esta data é toda sua. Realmente foi feita para você, para que você faça dela o melhor. Um dia de grande felicidade. Continue cada vez melhor, buscando a paz e o amor que liga as pessoas a todas as coisas boas. Parabéns, amigo. Feliz aniversário. É isso aí, meu amigo Estevão Magalhães. Ô Estevão, quero ver se você lembra dessa música aqui, ó. Cristo é pedra viva, pedra de esquina, pedra angular. Cristo é a rocha pura, toda criatura pode segurar. Esta rocha é Cristo, todo imprevisto pode resolver. Todos teus pecados serão perdoados, Cristo tem poder. Cristo tem poder. Cristo tem poder. Sabe lutar. E sabe lutar. É poderoso. Ele é o leão da tribo de Judá. Cristo tem poder. E sabe. É isso aí, meu amigo, essa música você cantava com seu irmão Jairo. Eu lembro até hoje, vocês eram dupla. Até hoje vocês cantam juntos, né? Era uma dupla assim, que marcava muito aí, marcou muito a nossa vida ali, né? Cantando, louvando ao Senhor Jesus. Eita glória! Então nesse dia abençoado, vamos chamar os nossos ouvintes para deixar mensagens aí para você. Quero chamar aqui o evangelista Eupídio, que vai estar orando para você e por você, no caso, né? Então chegou, Estevão, seu grande dia que o Senhor já fez, dia que o Senhor está concedendo mais uma primavera. Glória a Deus. Quem vos fala aqui, seu irmão em Cristo, Eupídio, bairro Maria Helena, em Ribeirão das Neves. Glória a Deus. Quero também deixar uma oração para a sua vida. Senhor Deus e eterno Pai, ó Deus, em nome de Jesus Cristo, Senhor Pai, entrego a vida do Estevão, Senhor Deus, que hoje está colhendo, ó Pai, mais uma
honrosa, Senhor Deus, mais uma primavera na Tua presença. Que o Senhor Deus continue abençoando, agraciando, renovando, ó Pai, as forças do Teu Filho, Teu servo, que os sonhos dele, ó Pai, seja realizado em nome de Jesus Cristo. Que o Senhor, ó Pai, neste dia venha surpreender, ó Pai, Teu Filho, em nome de Jesus Cristo. Pai, assim eu oro, crendo na vitória e no milagre, em nome de Jesus. É isso aí, Estevão. Tem mais ouvintes. Obrigado, irmão Opídio, pela participação. Evangelista Opídio aí de Maria Helena. Tem também a nossa amiga irmã Sandra, pastora Sandra de Nanúquia. Hoje é o seu aniversário. Esta data se renova. Sim, que nesta data tão especial, que Deus possa estar te dando, meu amado irmão, muitos e muitos anos de vida e saúde, acrescentando os teus dias de vida aqui nesta terra. Meus parabéns, aqui os meus votos da pastora Sandra de Nanuque, Minas Gerais, com todo o carinho para você, que é o aniversariante do dia. Esqueci o seu nome, mas o irmão falou, mas eu já não lembro mais. Mas que eu não te conheço, mas Deus o conhece de uma forma toda especial. Você te ama e te preza muito e tem muitos ciúmes de você. Persevera nos caminhos do Senhor, meu irmão. É a palavra que Deus manda te dizer. Persevera, porque aquele que perseverar até o fim será salvo. E que Deus venha acrescentar a cada dia após dia, os teus anos de vida nessa terra. Que você seja atalaia, que você seja instrumento na mão de Deus. Amém? Um abraço forte da pastora Sandra de Nanuque, Minas Gerais. Fui! É isso aí, muita alegria. Estevão, sei que hoje é um dia memorável, né? Sei que a sua família, todos aí que te amam muito, assim como nós também, vão estar aí te parabenizando. É uma pena que eu não consegui pegar ninguém aqui para deixar as mensagens para você, mas tem os nossos amigos da rádio também. A nossa amiga Alexandra, aqui do bairro Dom Bosco, deixando mensagem também. Oi, boa tarde, parabéns para este irmão Esteban Magallanes de Esmeraldas. Deus abençoe sua vida, Deus abençoe por um ano mais e que Deus abençoe muito bom a ele. Eu não conheço a ele, mas Deus abençoe, tá bom? Parabéns. Felicidades e feliz aniversário. É isso aí, obrigado, irmã Alexandra. Tem nosso amigo Carlão, que está lá na Inglaterra, deixando mensagem também. Esteu, olha, que Deus abençoa. Deus abençoe você e toda a família. Que essa data para você aí, sua família, se repita por 1000 anos. Viu? Felicidade, feliz aniversário. Deus abençoe você sempre. Fique com Deus. Felicidades. Eita glória, esse foi nosso amigo Carlão. Então, irmãos, aqui a sua alegria na Rádio KB, sucesso total. Parabéns para você, irmão Estevão, bênção pura. Vamos de sucesso com Daniel e Samuel. Você é especial. Música essa que o nosso irmão Estevão gosta muito. A sua melhor companhia. Bom gosto e qualidade no ar. É aqui. Aqui na Rádio JB. Você pede e a gente toca. Mais alegria no ar. Uma rádio feita pra você. Aqui toca tudo o que você quer ouvir. Sintonia total com você. A sua rádio. A programação que faz a diferença.
O que se perde pelo ar é folha e pó, o que não serve pra usar vagueia só, e você não vive só. Você é vaso de valor. Quem já nasceu tem que entender que já venceu, teve o direito de crescer. Aconteceu, isto eu já sei de cor. Você é vaso de valor. Você precisa acreditar que quem é filho é herdeiro, e quem nasceu pra governar Deus usa até no cativeiro. Esse tempo vai passar, não desista de orar, Ele é fiel e verdadeiro. E se você disser pra mim que já foi fácil, está quebrado, e por enquanto está assim, jogado aos cantos, encostado, eu prefiro insistir que o oleiro está aqui pra mudar o seu estado. Você é especial. Quem te deu a vida destruiu a forma, não fez outro igual. Você ainda não perdeu. Você não é folha, você é alguém no coração de Deus. Você precisa acreditar que quem é filho é herdeiro, e quem nasceu pra governar Deus usa até no cativeiro. Esse tempo vai passar, não desista de orar, Ele é fiel e verdadeiro. Se você disser pra mim que já foi fácil, está quebrado, e por enquanto está assim, jogado aos cantos, encostado, eu prefiro insistir que o oleiro está aqui pra mudar o seu estado. Você é especial. Quem te deu a vida destruiu a forma, não fez outro igual. Você ainda não perdeu. Você não é folha, você é alguém no coração de Deus. Você ainda não perdeu. Você não é folha, você
1 Reis, capítulo 6. Salomão edifica o templo. Sucedeu que no ano 480, depois de saírem os filhos de Israel do Egito, no ano 4 do reinado de Salomão sobre Israel, no mês de Ziv, este é o mês segundo, começou a edificar a casa do Senhor. E a casa que o rei Salomão edificou ao Senhor era de 60 côvados de comprimento, de 20 côvados de largura e de 30 côvados de altura. E o pórtico diante do templo da casa era de 20 côvados de comprimento, segundo a largura da casa, e de 10 côvados de largura diante da casa. E fez a casa janelas de vista estreita. Edificou ao redor da parede da casa câmaras ao redor das paredes da casa, tanto do templo como do oráculo. E assim lhe fez câmaras colaterais ao redor. A câmara de baixo era de 5 côvados de largura, e a do meio de 6 côvados de largura, porque pela parte de fora da casa ao redor fizeram encostos para não travarem as paredes da casa. E edificava-se a casa com pedras preparadas como as traziam, se edificava de maneira que nem martelo, nem machado, nem nenhum outro instrumento de ferro se ouviu na casa quando a edificavam. À porta da câmara do meio estava a banda direita da casa, e por caracóis se subia a do meio a terceira. Assim, pois, edificou a casa e aperfeiçoou e cobriu a casa com pranchões e tabuados de cedro. Também edificou as câmaras a toda a casa, de 5 côvados de altura, e as travou com a casa com madeira de cedro. Então veio a palavra do Senhor a Salomão, dizendo: Quanto a esta casa que tu edificas, se andares os meus estatutos e fizeres os meus juízos, e guardares todos os meus mandamentos, andando neles, confirmarei para contigo a minha palavra, a qual falei a Davi teu pai, e habitarei no meio dos filhos de Israel, e não desampararei o meu povo de Israel. Assim edificou Salomão aquela casa e a aperfeiçoou. Também cobriu as paredes da casa por dentro com tábuas de cedro, desde o soalho da casa até o teto. Tudo cobriu com madeira por dentro, e cobriu o soalho da casa com tábuas de faia. Edificou mais 20 côvados de tábuas de cedro nos lados da casa, desde o soalho até as paredes. Por dentro lhes edificou para o oráculo, para o santo dos santos. Era, pois, a casa de 40 côvados, a saber, o templo interior. E o cedro da casa por dentro era lavrado de botões e flores abertas. Tudo era cedro, pedra nenhuma se via. E por dentro da casa interior preparou o oráculo para pôr ali a arca do concerto do Senhor. E o oráculo do interior era de 20 côvados de comprimento, e de 20 côvados de largura, e de 20 côvados de altura. E o cobriu de ouro puro, também cobriu de cedro o altar. E cobriu Salomão a casa por dentro de ouro puro, e com cadeias de ouro pôs um véu diante do oráculo, e o cobriu com ouro. Assim toda a casa cobriu de ouro, até acabar toda a casa. Também todo o altar que estava diante do oráculo cobriu de ouro. E no oráculo fez 2 querubins de madeira de oliveira, cada um da altura de 10 côvados. E uma asa de um querubim era de 5 côvados, e a outra asa de querubim de outros 5 côvados. 10 côvados havia desde a extremidade de uma das suas asas até a extremidade de outra das suas asas. Assim era também de 10 côvados o outro querubim. Ambos os querubins eram de uma mesma medida e de um mesmo talhe. A altura de um querubim de 10 côvados, e assim a do outro querubim. E pôs estes querubins no meio da casa de dentro,
E os querubins estendiam as asas, de maneira que a asa de um tocava na parede, e a asa do outro querubim tocava na outra parede. As suas asas no meio da casa tocavam uma na outra, e cobriu de ouro os querubins. E todas as paredes da casa ao redor lavrou de esculturas e de entalhes de querubins e de palmas e de flores abertas por dentro e por fora. Também cobriu de ouro o soalho da casa por dentro e por fora, e a entrada do oráculo fez portas de madeira de oliveira. A verga com as ombreiras faziam a quinta parte de parede. Também as duas portas eram de madeira de oliveira, e lavrou nelas entalhes de querubins e de palmas, e de flores abertas, os quais cobriu de ouro. Também estendeu ouro sobre os querubins e sobre as palmas. E assim fez à porta do templo ombreiras de madeira de oliveira, de quarta parte da parede, e eram duas portas de madeira de faia, e as duas folhas de uma porta eram dobradiças, assim como eram também dobradiças as duas folhas entalhadas das outras portas, e as lavrou de querubins e de palmas e de flores abertas, e as cobriu de ouro acomodado ao lavor. Também edificou o pátio interior de 3 ordens de pedras lavradas e de uma ordem de vigas de cedro. No ano 4 se pôs o fundamento da casa do Senhor no mês de Zive, e no ano 10º no mês de Bul, e ao mês 8º se acabou esta casa com todas as suas dependências e com tudo o que lhe convinha, e a edificou em 7 anos. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Sintonize Web.